puta! O Otaku tá vindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. E com transações mais rápidas do que você na cama, Rei dos Coins oferece praticidade e agilidade na hora de você comprar gift card e colocar cash no joguinho. Falou em gift card e cash em jogo, é na Rei dos Coins. Link na descrição. Pra você que gosta de energético e tá querendo economizar, chegou a hora de você conhecer a Rocks Energy, que são energéticos de sabores variados, inclusive tem dois sabores meus, o Laranjada Larápia e o Confusão Larápia, com 15% de desconto se você usar o cupom Larápia em toda a linha Rocks. Então já sabe, tá querendo economizar e pegar energético de diversos sabores, só na Rocks Energy. Pra você andar bonito, maravilhoso e sentimentalista só usando as camisas do SMzinho que estão sendo confeccionadas pela loja, loja.com.br/smzinho. Já entra e fica de olho em todas as coleções, lembrando que a gente sempre tá renovando e não perca nenhuma promoção. Já clica aqui na descrição pra ficar ciente. Ô pra mim, Ju. O que foi, ô Kevin? Não entendi. Eu tenho vontade, pega minha vinha magra e gostosa, já teve dois filhos, pô. Tu fala suicídio sério. Eu não entendi, Kevin. Me perdoe, velho. Eu, tipo assim... Eu moro na civilização, meu brother. Vai tomar no cu. Porra, traduz essa merda aí, velho. Eu entendi o que você quer dizer, tá na sua cabeça. Mas quando você bota da sua cabeça pra internet, é difícil, porra. É difícil. É complicado. Você não entende o que eu falo e eu não entendo o que você fala. Vitor, tenho vontade, pega minha vinha, magra e gostosa, já teve dois filhos, pô. Dois pontos. Tu fala suicídio, sério. Caralho, véi. Mas não é suicídio não pegar mulher de miliciano? Ô, Luquezinho, só vai dar 7 sair em setembro. Porque ninguém pode matar ninguém, mas a partir de outubro é problema, vamos ver. Os outros meses ninguém perdoa ninguém não, meu brother. Menino, pera aí, os caras tem que dar um garrafa demais. Eu não entendi não, é sério mesmo. Eu tive que dar um de Gabi Gattuso quando nas épocas que ela era Dark Mode. Falava mal das pessoas. Agora é uma pessoa do bem. Continuem atirando. Não dá pra ir embora com esses caras aqui. Preciso de você aqui, capitão. Tem mais veículos da Cone chegando. E acabou a bala. Estão flanqueando. Bravo, pela esquerda. Fica perto do barco. Cadê o Kevin? O Kevin, velho. Traz essa porra aí, meu irmão. Quem é que teve dois meninos? A cachorra magra foi... Tem mais deles chegando por aí. Os caras ficam brincando, velho.
foto da Mira Limanha que ninguém sabe quem é quem, velho. Não, mas eu só vi o nome azul do cara depois que eu atirei, João. Tem mais deles. Depois que a bala saiu, é que o cara fala, eita, fudeu. É... Falando em bala sair, que lomba foi aquela do cara que atirou na própria namorada, velho? Ela filmou, levando um tiro no peito. Hein, moço? Alguém sabe? Tem veículos da polícia. Preciso de você aqui, capitão. Foi aqui no Goiás? Mas por que essa parada aconteceu, velho? Continuem atirando. Dá pra ir embora com esses caras aqui. Amigo. Fica perto do banco. Eles estão flanqueando. Pela esquerda. Tá ruim aqui, tá pôr d'arma. Puta que pariu! Oh! Tem mais deles chegando por aí. Fica perto do barco. Veículos da polícia chegando. Mandaram matar dentro, atirando. Não dá pra ir embora com esses caras aqui. Veículos da Cone chegando. Volta aqui pro barco. Eles estão flanqueando. Bravo, pela esquerda. Meu Deus! Se foda. Bravo, tá limpo. E aí, cadê o Kevin? Mick, falta muito? Tô chegando em 30. Cadê o bicho lá, hein? Sai, é viado, pra gente. É só chegar, capitão. Que eu saiba não, pro ministro. Tá fora de sincronia, véi. Uma encruzilhada. Então eu errei a ordem. Laswell,
Sem todas as condecorações, você parece um Zé Ninguém, general. Os melhores dos melhores. Estão todos aqui. Com uma grande exceção. Qual é a pauta dessa reuniãozinha? Escolha. Eu tenho uma. 45, 46. Então desembucha. Abre a boca. Conta tudo pra gente. Você já sabe de tudo. O Congresso não. E eles também sabem. Eles vão saber, não é mesmo? Só isso? Não. Você limpa meu nome. Fala quem eu sou, o que você me deu e por quê. Só eu tive a coragem de fazer o que eu fiz por você, por todos vocês. Então faz a coisa certa, general. Fala tudo o que sabe sobre o Makarov e sobre aquele merda do Graves. É só falar que você volta pra casa. Ou você pode ficar aqui e congelar até morrer. Essa é minha opção preferida. É só manter o prisioneiro focado na sua autopreservação que alguma hora ele vai falar. Bom saber que lembra do treinamento, não é? General. Se eu me der mal, John, você vai se arrepender por ter me deixado vivo. O cara desafiar o Price, o cara tem que ter um cunhão grande. A gente sabe que o velho tem que comer um murcho. Qual a atualização? O Makarov quer terminar o que começou em Verdansk. Ele mandou a Connie explodir a barragem de Gora à noite. Sem a barragem, a cidade vai inundar toda. E muita gente vai morrer. Se ele seguir a cartilha, vai incriminar a Fara e o Ocidente. Se a gente deixar. Lida com a barragem. O Alex rastreou a Connie numa pista de pouso no norte do Urzikstão. A gente acha que é um tipo de base do Makarov. Eu vou liderar uma incursão pela manhã. É perigoso demais pra vocês. Eu sei. A Shadow vai dar suporte aéreo. Não dá pra deixar o Graves atirar perto da Fara e das tropas dela. Dá pra confiar na Shadow. Você falou pra colocar o Graves na linha e eu vou. E na linha dura, general. Você quer vencer mesmo, hein? Eu não quero, eu vou. O Guess e eu vamos com a Fara, o Sop e o Ghost e vão pra barragem. Tá bom. O Nick fica com o transporte. Eu vou botar um drone no ar. E vê se tomem cuidado. Pode deixar, senhor. Não quero ninguém baixando a guarda. Boa sorte, pessoal. Ah, entendi, entendi. Watcher 1, Bravo 7 aqui. A gente tá pronto pra ir. Fica atento. Tem pessoal da Cone se agrupando em vários lugares lá embaixo. Pra proteger as equipes de demolição. As bombas devem estar perto deles. Afirmativo. Ô, Ricardo. Baixa os explosivos e desarma. Tá com alguma coisa contra mim? Muitas vidas estão nas nossas mãos. Watcher, desligo. Eu tô indo pra represa. Bom trabalho pra você, tenente. Igualmente, Johnny. Tô indo. Ghost, os Shadow mandaram suprimentos pra você, mas cuidado, vai ter força da Cone. Você tem algum problema comigo, meu brother? Os suprimentos vão ser úteis, mas não tem um pouco na missão. Copiado. A Fennec não deixa o cara estrear. Sabe qual foda? Sabe qual é a parada massa, velho? É que o cara fala: vamos desativar as bombas pra não destruir a barragem. Aí chega um cara e manda um ataque aéreo. Tá ligado? Tipo assim. É exatamente a face. Do nada. Era o Inhype, velho. O silenciador. O Recon tá mostrando snipers na área. Olho nos terraços.
Tender aí, né? Boa, baixa. Mata abaixo, meu neg. Acelera aí, Ghost. Se eles explodirem essas bombas, vai dar merda. Watcher, inimigo perto do prédio a sudoeste. É a casa de força. Onde ficam as turbinas? Eu aposto que ela é um dos alvos. Tranquilo. Eles não estão vendo você. Entendeu esse? Tem amigo aqui, tá? Tô vendo inimigo na base da barragem, Watcher. Pera aí, rapaz. 07, vai até as bombas. O tempo não tá do nosso lado aqui. Foi quase. Foi quase, hein? Tô procurando na sala de controle. 07, eu perdi você de vista quando você entrou. Watcher, a sala de controle é um alvo. Copiado. Desarma quando puder. Desarmando. Sala de controle tá limpa. Desarmei a bomba. Morto. Bravo 7-1 pra Watcher 1. Watcher, tá escuta? A gente tem um probleminha. Tem galões de gás intactos na água. O Makarov quer contaminar a água da região. Ele não vai só inundar a cidade. Vai envenenar a água também. Todo mundo vai morrer. Vocês dois são os únicos que podem parar ele agora. Andem logo. 07, vai até as bombas e desarma ele. O tempo tá passando. Alvo abatido. Não sei o que tá passando, cachorro. Achando que é só assim? Watcher 1, a Cone está se acertando perto de uma picape ao leste. Se eles explodirem bombas nos suportes, a barragem vai desmoronar. Poxa, as bombas podem estar naquela. Vai pra confirmar. Fila da puta, rapaz! Meu senhor. Eita, eu pensei que era o menina. Eu pensei que era o Reanimation. Caralho, velho, que confusão. Tomem cuidado nesse lugar. Ninguém viu. Pera aí. Tá
07 pra bot, achei a bomba na caçamba da picape. Copiado, 07. Desarmei a bomba. Bravo 71 para Watcher 1. Watcher, tá escuta. A gente tem um probleminha. Tem galões de gás espalhados na água. O Makarov quer contaminar a água da região. Ele não vai só inundar a cidade, vai envenenar a água também. O que é que tá acontecendo? Vocês dois são os únicos que podem parar ele agora. Andem logo. Pessoal da Cone na ponte, na peste. Você acha que me viram? É sério que você acha? Bom demais, né? Imagina se... Jesus. Estou interceptando o sinal de rádio. A Cone tem quatro... Uma explosão aqui afetaria a casa de força e as estruturas. Significa que ainda tem mais duas. É foda. Bota a placa, não tem como dar placa não, velho. Nadando. Pô, daquele jeito. Mas já tô entendendo. Fiquem em alerta. Peste de outono. Tem pessoal da Cone na ponte ao sul. Eles estão protegendo alguma coisa. Deve ter um explosivo por perto. A ponte controla o fluxo de água. Se ela explodir, Verdansk vai ficar embaixo d'água. Vou inundar a cidade inteira e matar todo mundo. A ponte pode ser um alvo, Ghost. Vê se não tem nenhuma bomba nela. O que é isso? O que é isso? 07, acertou. Vai até as bombas. O tempo não tá do nosso lado aqui. Boa, baixa. Mata baixo, meu nego. Tá ruim aqui, ó. Por que eu vou matar o galado? Nada a ver, velho. Calma. Cuidem.
Vamos jogar, né? Porra não, mano, no cu. Fazer barulho, eu sou estrafo. Tô isso aqui, ó. Alvo abatido. Eu jogo assim, ó. Nem ver nada. Ó. A gente tá correndo atrás do relógio 07. Continua. Menos um pra atrapalhar. Conseguiu compreender, moça? Watcher, tem inimigo de quadro numa estrutura na base da barragem. Conseguiu entender a play? Conseguiu entender a play? Joga online? Pra quê? Tô tá não, Rubens. Na sala de controle. Te aviso se tiver atividade inimiga. Watcher, tem explosivos na sala de controle. Copiado. Desarma quando puder. Desativou. Desarmei a bomba. A sala de controle tá limpa. Direto. Esquecia. Lavasquei. Esqueci ali, ó. Play da porra, bicho. Na moral, velho. Sabe qual foda? Quando eu faço as melhores plays, eu mesmo me complico sozinho, ó. Cadê esse? Sniper morto. Os clones não estão vendo você. Vou fazer uma play de peste aqui, ó. Ninguém vai nem entender nada. Vou desativar essa bomba na loucura, ó. Se ligou? Porque imagina só, olha na minha cabeça. Caralho, tá rolando um bombardeio. De onde é? Ninguém tá vendo o cara, velho. Porra, tinha todo mundo ali, velho. Vai tomar no cu, eu vou morrer. Se foda. Vou fazer a missão perfeita. Vou fazer a missão perfeita, tome no cu. Pera aí. Nada de gritar. Menos um. Eles não estão vendo você. Tem barulho. Zero sete, vai até as bombas. O tempo não está do nosso lado aqui.
Cadê o carro, hein, velho? Roger, tem inimigo de guarda numa estrutura na base da barragem. Tenho visual. Acelera aí, Ghost. Se eles explodirem essas bombas, vai dar merda. Cadê a peste do carro, hein? Tem um carro que vem por aqui? Tem mais não. Tem mais não, tá baixo. Watcher 1, tô vendo guardas da Cone. Edifício sudoeste. Acha os explosivos e desarma eles. Tô procurando na sala de controle. Copiado. Vou ficar de olho no lado de fora. Watcher, a sala de controle é um alvo. Copiado. Desarma o explosivo. Matei ele. Sem me olhar, tá? Tô tentando desarmar. Desarmei a bomba. A sala de controle tá limpa. Continua, 07. A gente não pode perder tempo. Bravo 71 pra Watcher 1. Watcher, na escuta. A gente tem um probleminha. Tem galões de gás intactos na água. O Makarov quer contaminar a água da região. Ele não vai só inundar a cidade. Vai envenenar a água também. Todo mundo vai morrer. Vocês dois são os únicos que podem parar ele agora. Cadê o carro, velho? Gente, cadê o carro? Não vi um carro pra cá. Aí se foda. Daqui a pouco ele vem. 07, vai até as bombas e desarma elas. O tempo tá passando. Você pegou ele. Então? Vou fechar a porta. Olha, tem que trabalhar, né? Da puta, meu medo era esse. Tranquilo aqui. Atacou eu! Ativo que permite. Tá ruim aqui. Fica tranquilo, moço, que aqui tem videogame, tá? Tô pensando, tá? Envolvido
Escutei o cara falando perto de mim. Ah, tem um cara aqui em cima, velho. Pede a peste, mano. Bicho, eu tava bem, véi. É sério. Jogando pra caralho, véi. Tem um cara fazendo sucesso no YouTube que começou a falar russo em um ano e já na Rússia fazendo os vídeos. Beleza. Foda que russo não é um dos idiomas mais fácil. Mas o que é que tem esse cara, o Spring? É. Diga aí pra gente.